Sobrou lá do outro lado. Marino coloca para o meio. Bola fica viva ali dentro. Gol! É de Diego Giareta. É do Atlético Goianiense. O zagueiro fez um lindo gol aqui em Campinas. Hein? Olha o trabalho, bora cruzada com toque. Gol! Giareta na bola cruzada. O vizinho, você revê o lance. Olha só, na bola cruzada ele de letra. Bola rolada pro Diego, bateu forte. Gol! Fala sobre isso. Autorizada a cobrança, olha o chute. Golaço! Gol! Que pulou, tentou tirar, ainda tocou nela, olha o replay, ela morreu lá dentro. Petição deles batendo falta. E olha o chute direto! O gol do Atlético. Como pegou bem. Se intromete por ali, olha a cobrança para o Giareta, é de longe! Gol! Jonas Duarte. Zagueirão Diego Giareta faz. Mais próximo da bola, Giareta. Forte é o segundo do Atlético. Olha a sobra, perigo, chute no canto, é gol! Olha o chute, perna esquerda, uma bomba do Giareta, pegou o goleiro. Totalmente o que planejou, o que estava planejado é pelo René. Ficou no meio, Castillo, rolou para o Rio, chutou, salva o Atlético Goianiense a zaga. Voltou para o René e é tiro de meta. Rapaz, se essa bola do Rios não bate no zagueiro ali do Atlético Goianiense, não sei não, hein? Bolão do Silva ali, a distribuição muito boa para o Castillo, passo para o Rios. Quem salvou foi o Diego Giareta. É. E a bola desviou no Heron, sobrou na área, é para o Castillo. Toma a frente dele o Diego Giareta. Metade do segundo tempo, lá no jogo do dia 3 de outubro. E foi bem, fez inclusive um gol de cabeça, né? Tendo 1,65m, isso é uma derrota, hein? E ali a falta em cima do Diego. 3 minutos do segundo tempo, partiu João Paulo, lançamento para a área, tentou Diego Giareta, tirou. Afastou adversários, tabelinha com o Juninho, Thiago Real, mandou para a área para o Kleber, antes dele o Diego, para o Kleber, mandou para o Leandro, recebeu, ajeitou, tentou a passagem e o Diego Giareta foi feliz com o domínio que é Diego Giareta.
Mas o lançamento para o Leonardo. Agora há pouco as 10 opções do técnico Marcelo Oliveira do Cruzeiro. Olha o lançamento bom ali para o Tinga de novo. Partiu para a área. Olha a chance do segundo gol no alto. Subiu o Diego Giareta. Voltou Tinga, insistiu de novo. E outra vez o Diego Giareta. Faz a sua estreia hoje o volante Renan Foguinho. Veio do Atlético Paraná. Perdeu a bola Ricardo Goulart para o Anselmo Ramon. Passou na tentativa no momento de tentar arriscar para o gol. Diego Giareta. Com o Lucas. Aí o Tinga manda para a área, a bola não chegou para o Ricardo Goulart, tirou de lá de dentro. Jadson, lançamento, Luiz Fabiano na área, travou na hora, Giareta voltou, Luiz Fabiano, Márcio, espetacular! Uma recuperação fantástica do goleiro do Atlético, que já tinha caído no primeiro lance, observe. E aí Luiz Fabiano finalizou, Márcio. Atrás dele está o Mahatma, vem para a dividida, Wellington batendo na bola e afastando o perigo. Luiz Fabiano, antes dele o Diego Giareta. Felipe protegeu do Paulo Miranda, que caiu, Diego Giareta meteu a bola no meio. Dodó, para bater de pé direito, Rogério cai para espalmar. Para o São Paulo, 0 para o Atlético. Não. Olha o Elkson, cortou para o meio, pode bater, mais um corte. Fechou a marcação, demorou demais o Elkson. Torcedor pediu para bater. Teve o João um pouco mais atrás, a bola passada para o João, para o pé canhoto, tenta bater, foi travado na hora do chute. Bastos, é ele o Márcio, bateu para o gol, bateu cruzado, passou longe, mas teve o desvio, hein? Teve o desvio ali, o árbitro está marcando ali o escanteio. É escanteio ali para o Vasco. Olha aí, ó. Uma casquinha ali do Giareta. O Fluminense venceu seus últimos 3 jogos, tenta 4 vitórias seguidas pela segunda vez no campeonato. Vai precisar de 3 gols. Sobes, travado na hora do chute. Panturrilha, né? Do jogador. Entrou de carrinho, carrinho, entrar de carrinho. 4.561. É aquela expectativa mesmo que a gente tinha antes do jogo, de que a gente não chegaria aos 5 mil, né? O Elcinho é que tem mais liberdade para atacar, porque o Diego Giareta não sai tanto. Jogo muito concentrado aqui, pelo lado direito de ataque. Vindo aqui na direita com o Giareta. Boa bola para o Fábio Lima. Invadiu a área, fez o break. Mais atrás, Michael Jackson, muito marcado. Mais atrás com o Bambu. Seu melhor time do Brasil é o seu. Vivo, conectando cada vez mais pessoas. Está há pouco mais de 2 semanas no clube. Foi um atacante indicado aí pelo técnico, né? O Rafael Gladiador aí do Atlético Goianiense. Ele tem 1,83 de altura. Do Boa Esporte. Marcar bem. Fecha direitinho o time do Boa Esporte. Frente buscando ali o Dudu. Ele encarou a marcação, cruzou ali pro Thiaguinho. E tem mais gol, hein? A bolinha anunciando mais um gol na Série B. Corou bem, Magno Cruz arrumou para bater e enfiou boa bola para infiltração do Geandro. Vai chegar cruzando? Chegou cruzando. Travou bem o Diego Giareta. Pensa, agora são 10 do Braga e 8 do Dragão. Vem de novo com o Diego Giareta. Olhou para a área, cruzamento para o Anselmo Álvaro. O cortar ali, né? Olha o cruzamento do Giareta. Veja o Álvaro, ó. Anselmo, ele escorregou quando tentou levantar-se novamente, tirou dele ali o Rafael Andrade. Aí o Lincoln. Menos difícil, né, mano? Nós temos recursos, ângulos diferentes. E vem o Atlético de novo. Olha a bola trabalhada. João Paulo chutou, Olivaldo de novo. Derrotas, 1 empate e 10 vitórias na Série B. Olha a bola para a área, olha o toque no campo. Aí vencendo o ABC por 3 a 0. Com precisão. André Rocha, Giareta chega na cobertura. André Rocha deu um tapa nessa bola, chegou na frente. Giareta. Marcação é do Ednei. Passe para o Ricardo Beano. Olha, bateu prensado. Márcio já estava minha vez. Abriu o Wellington Saci, buscou espaço. Se livrou da marcação. Levantamento para o meio. E olha ali o Guaratinguetá, vem atacando pelo setor esquerdo. Vai encarando ali a marcação. Tentou cruzamento, Márcio. Olha a defesa do Márcio, ó, naquele primeiro minuto. Na verdade, o Diego Giareta. Começa a decisão na última rodada da Série B para Atlético Goianiense e Guaratinguetá. Você ligado em todo o Brasil, curtindo as emoções aqui no Premier Futebol Clube. Primeira reposição ali do Atlético Goianiense. A defesa do Márcio.
O Sport criando a primeira boa oportunidade do jogo. A retomada. Lançamento para o Pico.